Olá, sim, eu sou a Maraia. Esta vou escorrer um jogo que encontrei foi não muito por aí, por internet adelante, buscando nos confines, no fundo, chamado Five Nights of Blood Soup. Por lo que vi na descrição, é um jogo de medo, pero que tem muito, pero que muito boa pinta. O jogo parece trata sobre... Ai, não bom. Que estranho. Bueno, melhor, mais suspense. Vamos a descubrir como é. ¿Qué te querías? ¿Que todo esto iba a ser un simple show? Pues no, bonita. Ahora tengo control de toda tu casa. Esto será divertido. Para mí. ¿Qué? No, señor. Vale. Será mejor que corte el vídeo. Vou me cozinhar a beber água. Não entendo o que foi isso. Será uma prova de água? Pero que? Pero... Pasa nevera, e as luces, isto é moi raro. O ordenador, a nevera, a luz que fa... Bueno, xa non fai. E o que? Era porque se non tengo a tele. Sin importancia. Isto é demasiado raro. De acordo. Outra esa nevera, que está pasando aquí? Que pasa na miña casa? Isto é moi extraño, teño medo. Tenho medo. Digamos que... Não estou no telefone. Tenho que chamar. Vou chamar a policia. Isto é demasiado... A luz está outra vez. Se acabou. Vou chamar a policia. Isto não pode ser. Por quê? Não, não marca. Vale. Será melhor que vá a outra parte. Não vou. E isso? Vale, isto dá-me medo já. Por quê? Não, não penso entrar aqui. Não. Vou-me à habitação, vou dormir um pouco. Será melhor. Vale, melhor vou-me dormir já. Verá-me bem. Por que verás na minha habitação? Bom, não importa. Vale. Vale, esto es raro, hay ruidos raros. Apagamos una zona. Esto debe ser una pesadilla o algo. Voy a dormir. Voy a dormir, mejor.